Salve galera, eu sou o Thiago Pugliese e hoje eu tô aqui pra gente fazer um treino com uma proposta diferente. Falta pouquíssimo tempo aí pro carnaval e eu quero propor um desafio pra vocês. Um treino que você vai fazer antes e depois do carnaval. Exatamente pra você ver os efeitos fisiológicos aí que acontecem pelo fato da gente dormir menos, se alimentar de forma inadequada em horários diferentes do que a gente está acostumado, beber, né, bebida alcoólica, que é muito comum nessas festas aí de fim de ano e carnaval. Então vou fazer um treino que são 10 séries, pessoal, 10 exercícios diferentes, uma passagem só, para fazer dando o máximo, é no limite. Não é por tempo, é por repetições. Então cada um vai ter o seu tempo, cada um vai fazer de um tempo diferente. Para você que é do meu canal aí do On Demand, eu aconselho a você aí buscar um outro treino que tem essa mesma pegada lá no Total Apps. Se eu não me engano, na segunda fase do Total Apps chama Burpee Challenge. É um treino insano, que é muito desafiador, treino que é para você ir fazendo esporadicamente aí, para você ir testando se você realmente está evoluindo e melhorando aí sua capacidade, tanto de força quanto cardiorrespiratória. Um treino que leva você ao limite. Bem, tá na hora da gente começar aqui. Vou falar brevemente os exercícios, vocês vão ver que vai estar descrito aqui esses exercícios para vocês, já que se quiserem dar um print na tela e guardar isso com vocês, saberem qual que é a ordem dos exercícios para a gente não fazer em tempos diferentes. Primeiro exercício, a gente vai fazer 10 repetições de burpees. Segundo exercício, a gente vai fazer 15 repetições de jump squats. Terceiro exercício, a gente vai fazer 20 repetições de abdominal remador. O quarto exercício, a gente vai fazer a pranchinha sobe e desce, 10 repetições. Quinto exercício, a gente vai fazer oblíquo com o joelho estendido, lado esquerdo, 15 repetições. O outro exercício, polichinelo, a gente vai fazer 30 repetições. Oblíquo, joelho estendido, do outro lado, vamos fazer 15 repetições. O oitavo exercício, pessoal, vamos fazer flexão de braço, 20 repetições. Nono exercício, agacha mais deslocamento lateral, 10 repetições para cada lado, então 1, 2, 2, ao todo 20, né? Mas são 10 de cada lado. E o climb com o joelho trocado, que são 30 repetições. E nesse, eu quero 30 de cada lado. Então, cada puxada de joelho, uma repetição. Eu vou fazer no limite, vocês vão fazer comigo. Se você estiver um pouquinho atrasado do tempo que eu estou fazendo, não tem importância. Fica lá com o print da tela e faz na sua pegada. Se você está um pouquinho adiantado, usa a mesma referência e vamos com tudo. Pessoal, vocês estão prontos para começar? Pessoal, 3, 2, 1, foi! Burpees! 10! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vocês viram que eu entreguei, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou pro abdominal remador, pessoal. 20 vezes. Quarto exercício aqui, pranchinha sobe e desce. Tô tentando pôr velocidade, mas mantendo a estabilidade, sei. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Próximo exercício, virou? Abdominal. Acelera. 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, abdômen de novo, outro lado. Flexão de braço, pessoal, 20 vezes. Fritou. Vamos lá. Agacha mais de sua lateral, pessoal. Agachei. Coloquei. Dois. Três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, a última, 10. Vai, joelho trocado, pessoal. 4, 5, 6, 7, pra matar, bora. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Ah, quanto tempo, Diegão? 4 minutos. 4 minutinhos, pessoal. Treino de 4 minutos, sem intervalo. Belíssimo desafio aí pra você fazer ou antes do carnaval, ou depois do carnaval. Ou se você quiser fazer o famoso queima-cachaça durante o carnaval. Pessoal, o importante é vocês não esquecerem. Faça treino, se alimente bem. Procura tomar cuidado aí no carnaval. Se hidrata bastante. Não brinca com coisa séria. Tome muito cuidado aí com os drinks, com a pingaiada, a turma da bagunça. E usa camisinha. Pessoal, se vocês quiserem mais conteúdo, on demand, thiagopugliese.com.br. Tamo junto, espero que vocês tenham gostado.